Opa, fala aí pessoal, tudo bem com vocês? O meu nome é Henrique, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo, cara, é sobre esse monstrinho daqui. Esse carinha é o Aco 5075B. Cara, um teclado que simplesmente eu não consigo descrever o quão perfeito é. A começar pelo preço dele, né, que todo mundo quer saber, eu paguei R$215 ou foi R$240, algo assim, mas foi duzentos e poucos reais para um teclado gasket mount com switch amarelo. E uma qualidade absurda. Ele ainda vem com um knob de volume aqui. Vocês podem ver aqui? Eu ainda não configurei nada aqui, tá? Então eu acho que tá meio bugado ainda. Enfim, depois eu vou baixar o software dele para mostrar para vocês. E junto aqui com o teclado desse carinha daqui, que inclusive é muito bonito, e ainda tem esse RGBzinho aqui do lado para completar, velho. Nossa, isso aqui de noite deve ser, ó, maravilhoso. Ele vem com essas teclas aqui customizáveis. E todas elas aqui têm essas gravuras, vocês podem ver. Eu não sei exatamente o que é. Esse aqui é morceguinho. Esse daqui é o da morte. Cara, muito massa, sério. Tem várias e várias teclas aqui para você customizar, aí você escolher o que que você vai querer usar aqui. Fora isso, ele ainda vem com esse cabo emborrachado, tá? Não é um cabo trançado, bem maleável, que nem geralmente vem os mouses. Ele veio igual esse cabo aqui do meu Attack Shark K75. Tá aqui, ó. Foi esse cabo aqui bem emborrachado. Esse aqui é mais grosso, né? E mais rígido, aparentemente. Ainda veio com uma proteção de silicone na ponta, hein? Esse aqui é um acabamento que pouquíssimos periféricos acompanham. E ainda de quebra vem com esse removedor de teclas aqui bem estiloso. Não vem com removedor de switches, mas vem com esse removedor de teclas super estilosinho aqui, né? Que você pode prender o dedo aqui pra puxar, pra ficar mais fácil. Inclusive, vou até tirar uma teclinha aqui para mostrar para vocês. E olha aqui, é esse switch daqui. Ele é um switch da própria Aco. Não dá para vocês lerem aqui, mas é escrito ali em cima Aco, tá só ao contrário mesmo. Por incrível que pareça, o LED do teclado aqui é ao contrário. Geralmente o LED que vem nos teclados é na parte de cima do switch, não na parte de baixo. Mas nesse caso aqui não atrapalhou não, tá? Tá igualzinho como ficaria em outro formato, outro layout. E como eu falei para vocês, ele tem um gasket mount. Vocês podem ver aqui. Parte de baixo dele aqui, ó, é branca e dá pra ver ali também na parte de dentro, tem, tá vendo? Uma presilhinha. Então, toda vez que for digitar, olha, ele dá uma leve flexionada, cara. Bem, nada demais, tá? Bem pouquinha coisa, mas dá pra sentir, pra suavizar aqui quando eu digito. Cara, isso aqui é muito bom, tá? Ele vem aqui também com os indicadores de teclas ativas, né? Por exemplo, o Caps Lock aqui, ele acende o LEDzinho e é bem bonitinho, né? Um LEDzinho branco, né? Você pode ver ali, bem minimalista. Mas falando aqui da estrutura em si do teclado, né? Que nem eu falei para vocês, ele vem aqui com uma estrutura de gasket mount. Como eu falei antes, ele realmente dá uma afundadinha quando você vai digitar, tá vendo? Ele afunda, é uma experiência. Isso melhora muito a experiência de digitação. Ele tem aqui também uma bateria de 3.000 mAh, tá? Eu não sei exatamente quanto tempo dura essa bateria, mas depende muito do uso. E como ele tem um software para desligar o teclado depois de um tempo, isso aqui provavelmente vai durar um bom tempo, tá? Mesma coisa com mouses. Diz que é 80 horas de bateria, mas varia, né, de acordo com o seu uso. Possa ser um pouquinho a mais ou um pouquinho a menos, depende muito de como você usa mouse, mas geralmente são horas contínuas de uso, né? De quanto tempo você está usando o mouse, não em quanto tempo ele está parado sem funcionar. Todas as teclas aqui do teclado são em PBT do Bushot, são teclas assim muito boas e eu ainda não consigo acreditar que eu paguei menos de R$250 em teclado. Eu não vou desmontar o teclado hoje, mas posso fazer um review mais aprofundado para vocês depois desse aqui. Ele aqui dentro tem um mod, uma modificação de silicone, uma plate de silicone e outra plate de policarbonato. Fora isso, o switch que vem nele é o Aco V3 Cream Yellow Pro. Então, cara, o barulhinho de digitação desse teclado é muito suave, é absurdamente suave. E ele não tem o retorno touch, né? Então você não sente. Mas deixa eu mostrar aqui para vocês o que que o software dele vai fazer aqui com esse tecladinho, cara. Pronto, depois de instalado aqui o software do teclado, inclusive foi bem tranquilo. Ele não tá reconhecendo aqui 2.4 porque o teclado foi para dormir. Aí ele desliga aqui, né? Para economizar energia. E aqui voltou normal. Cara, é um software bem bonitinho. Inclusive aqui, ó, tem a carinha da Aco também, né? Da empresa. Bem bonitinho mesmo, bem simplesinho aqui. E tem várias funções aqui, né? Tem a página principal para você remapear, outras configurações, as luzes e tal. Posso compartilhar aqui também com a outra pessoa a luz, as configurações, macros. Dá para botar a conta. Cara, configurei aqui o knob de volume aqui, né?
pro PC. Agora sim tá funcionando aqui, vocês podem ver. Aqui, ó, quando eu baixo e quando eu aumento também tá funcionando. Estranho que eu tive que configurar manualmente isso aqui, né? Mas deveria ser algo que já deveria vir incluso aqui. É só selecionar aqui a teclinha aqui, o lado aqui do botão, e atribuir a opção aqui de volume mais, né? No caso, volume menos, e no outro lado ali, volume mais. Acabou. Vamos ver aqui nos presets de luz, o que a gente pode fazer aqui, hein? A luz de cima tá desligada, ela desligou sozinha, mas a da lateral continua ligada ali no modo onda, né? A gente tem aqui o modo sempre ligado, o modo de respiração, meteoro. Deixa eu ver do modo meteoro aqui como é que fica. Tá carregando. Ah, olha lá. Ele fica caindo esses LEDs por fileira, tá vendo? É bonitinho. Deixa eu ver aqui. Olha, tem muita opção aqui. Muita, muita, muita opção mesmo, olha. Dá pra botar música, light shadow também, foto. Enfim, eu vou deixar no modo onda mesmo aqui, que é o modo padrão. No modo onda aqui eu só posso escolher para cima ou para baixo. Eu tô procurando aqui a opção de colocar para o lado e para o outro aqui. E a gente pode mexer aqui também na light strip, que então a gente tem aqui alguns modos menos do que o modo daqui do teclado, a parte de cima, né? Porque é bem limitado, só tem uma fitinha aqui, mas você pode deixar também sempre ligado, né? Deve ficar estático aqui. É, tá estáticozinho aqui. Modo respiração, neon, ou então wave. Eu vou deixar no modo wave mesmo, padrão. Queria que desse para sincronizar, né, a parte aqui de cima do teclado com a parte da lateral, mas aparentemente isso não vai ser possível. Vocês podem ver aqui, ó, tá bem mais rápido do que aqui. Mas enfim, aqui na parte também da parte principal, depois do remap, a gente pode ir em outras configurações aqui, e ele dá aqui a opção de da sensibilidade da tecla. E aqui você pode deixar a tecla mais sensível ou menos sensível. Eu não sei exatamente o que isso aqui vai fazer com o teclado, mas tá aqui a opção, caso você seja um cara que precisa dessa opção, tá aqui. Você ainda tem a opção aqui de desligar as luzes, né, nos modos aqui, 2.4G e Bluetooth também. Eu vou colocar uns 5 minutinhos aqui, sem mexer no teclado ali pra ele desligar, e 10 minutinhos mesmo pra ele cochilar, né, pra ir no modo hibernação. Fora isso aqui, no software ainda mostra aqui a porcentagem de bateria. Ele não fala exatamente quantos por cento tem, mas ele te dá uma noção do que, de quanto tá a bateria, pra você pôr ali pra carregar, pra não descarregar no meio da play, né, porque ninguém quer que seu teclado te deixe na mão no meio da gameplay aqui. E olha só como é que ficou o teclado aqui com as customizações de tecla. Eu prefiro deixar as setinhas assim, né, com esses desenhos de cá. Enfim, ficou bem bonitinho, um tom de cinza, branco e vermelho. Bom, o vídeo é esse, espero que vocês tenham curtido aqui. É um teclado sensacional, vale muito a pena vocês comprarem, tá? Recomendo a todo mundo que consiga ele num precinho que compre. Sério, é muito, muito bom esse teclado. Eu acho que é o meu favorito até hoje. E é isso, pessoal, valeu, falou e fui.